Vamos levar pra vocês aí, pessoal, mais uma pesquisa de preço aqui dos caprinos ouvintes suínos na Feira de Tabira. Esse é o canal IP, Florescer Tudo Um Pouco, mostrando pra vocês aí, beleza? Se você não foi inscrito, se inscreva, deixa o joinha, curta, compartilhe. Acompanha a gente na rede social aí. Na página do Face tá Pedro Henrique e lá na outra rede social, Pedro Florence. E aqui tem a borregada do Galego de Lio ali, ó. Borregada boa, tem 5 machos, 4 fêmeas. Na pedida aqui a 220 um pelo outro, pessoal. Viu? A pedida, viu? A 220 aqui, viu? Pra ter direito de botar preço aí, viu? Pra negociar aí. Borregada pra vender. É de luxo. Borregada boa, viu, pessoal? Borregadinha dessa aqui, capa tá no roxo. É de Reginaldo. Logo, logo acabei o resultado aí, viu? Valeu. Toda medicadazinha já. Essa tá medicada, né, galera? Olha aí, toda medicadinha. Tô vendendo só medicada. Olha aí, ó. Aqui é só dar comer e ver o resultado aí, que aqui não sente mais nada não. Aqui é só dar ração e crescer, viu? A 220 aí, pessoal. E essa marranzinha? É 320. 300 ela vai. 320 a pedida, esse 300 conto vai embora já, viu? Boa primeira. É isso aí. Ô, galera, valeu, obrigado mais uma vez, viu? Tá bom, senhor. É quanto o reprodutor desse, patrão? 380. É, 380. É bonito, não é nada, ó. 380. É isso aí. Valeu, meu patrão. Bora ver, hein? Cuida. Claro, Tabira. Como Tabira. É, agora aí. Valeu, meu patrão. Esse aí, vamos ver aqui. Os cabritos. Os cabritinhos, ó. Não sei quem é esse cabritinho. Vamos dando um giro aqui, vamos ver aqui a criação. Daqui a pouco a gente vai passar ali no suíte. Epa, senhor. E aí, chefe, tá bom mesmo? Qual o preço dessa criação, gente? 220. 220 aqui, pessoal. 220 aqui, ó. Beleza? Valeu, meu amigo, obrigado. Aí ele me falou, ele é mesmo do matador. Deixa eu chegar. E essa aqui é a criação do nosso amigo Manuel, viu? É um carneiro, é um carneiro, né? É um carneiro. Carneirão bom ali, viu? Olha aí. Aqui é duas fêmeas, não, um macho também. E um cabrinho, uma cabritinha. Uma cabritinha e um borrego. Olha aí. Cabritinha e dois borregos. E os preços aí, Manuel? A cabritinha é 220 e o borrego é 300. 220. O borrego qual é o 300? É o de lá ou de cá? Esse tem que ser aqui, 300. 300 e o de lá? 450. 450, pessoal. 450 lá, beleza? É a criação aí do nosso amigo Manoel. Manoel, valeu, obrigado mais uma vez. Descer aqui embaixo aqui, pessoal. Sim. Essa criação boa. Não? Olha aí. Bonão, boy, é bonito. Olha. 750 esse bonão, pessoal. Bonito, viu? Eu só fico perguntando se tem frango. Tem, ó, os frangos lá dentro. Eita, já como tá os frangos, ó. A correr vem, viu? Olha os frangos aqui, ó. É, tem esse frango aqui, não? É. Ó, o pessoal fica perguntando se tem frango até, ó. Se quiser agora, vem da duas. Ah, como aqui, hein, Ricô? A 70, que é grandão. É um frangão bom de raça. 70 reais aqui, viu? E aí? Tá bom? 70 reais aqui, pessoal, olha. Grande, olha. Esse frango é um graúdo, viu? Olha. Ah, 70. E a criação aí, meu amigo? Qual é o preço dessa criação tua? Essas duas cabas maiores a 300. Duas maiores aqui a 300, pessoal. E a pequena 250. E a pequena lá 250. 300, conto 250. A ovelhinha é tua ali, não? Não, não. Essa aí foi comprada por mim. Vai pro bingo. É, pro bingo. Essa aí tá agora. Meu patrão, valeu, obrigado, boa sorte aí, viu? Valeu. Vamos no rio. Bora, Edilson. Cadê as cabras leiteiras? Trouxe hoje? Só aquela lá, viu? Aquela ali. Aquela ali, né? É. Deixa eu mostrar lá pro pessoal. Qual o preço dela, Edilson? Oi? 1.500. 1.500 parido, viu, pessoal? Coração dessa cabra. 1.500 conto aqui, ó. 1.500. Ei, meu rapaz. Cabrito dela deve ser esse aqui, ó. Você tá se escondendo dele, rapaz? Ei, rapaz, você mesmo. Vamos ver o que tem mais ali. Vamos dar um. Quer um dois, hein?
Olha, disse, aí tá com uma ovelhinha ali. R$750. Tu acha que é dois? É, tá bem avançado. O barriga tá grande, viu? Fecha aí dois aí, ó. Tá em dia da cria, viu? E o preço dela? 600. 600, pessoal, vê. Dia de pare aí. Vamos mostrar o dito aí pro povo ver. Olha, tá vendo? Bem novinha. Eu tô achando que aí tem dois borregos, viu? Aí vai ter dois borregos, viu? Não vai mais uma semana não que ela dá cria. Vai, não? Bora aí. E aqui o preço? É um borreguinho? 400, dois. Dois borregos? É. R$400 aqui, viu, pessoal? Nossa, nossa amiga disse aí. Oi. Beleza? Diz o quanto tem? 28, 10, 56, 11. Fala com nossa amiga Deus. Certo. Na hora. Valeu, Deus, obrigado. Meu patrão, você tá bom mesmo. Primeira, né? Olha aí. Fraca, é tu também, Deus? E os preços aí? Aqui é a Kombi, não. Aqui é o cabo chegar e o cabo levar. Mas não, é boa. É, né? Cabidinha? Cabidinha é 230, agora no carro. 230, pessoal. Cabidinha é boa. Aquela ali é a marranzinha de primeira cria. É, caminha com cabra. Então. Olha ali. Quanto é lá? Aquela paredinha de 250. 250, pessoal. Cabrinha ali, ó. Primeira cria. É isso aí. Qualquer coisa que tenha interessado aí é falar com nossa amiga Edilson. É Edilson, valeu, obrigado. Valeu, meu filho. Dando um forte abraço para a minha moto, peça de figura e cima, do divulgação, espeto também da PC e Fabiana Bolo lá já pra cá. Seu amigo Luiz Dudinho, forte abraço para você também, viu? Pedro Tabira. Aí. Bem novinho. Corre, tá pedindo quanto dela aí? R$290. R$290. Primeiro, valeu meu amigo, obrigado. Desce aqui. Passa aqui na frente aqui, mostra pra você. Bastante mercadoria boa, viu? Bora cuidar, bora cuidar. Mercadoria boa aí, pessoal. Cuida. Olha aí, ó. 2.000 conto aqui. É o white dope. Esse aqui eu acho bonito demais, viu? Esse é o mais lindo que eu acho, viu, pessoal? Esse é o white dope. Bonito, viu? Bem novinho, viu? É bem novinho, viu? Olha a qualidade da mercadoria do homem aí. R$2.000, cabe escolher aqui. Mas ainda tem um chorinho ainda. Tá jeito ainda, né? É isso aí, lá é de sarjeta, tem que chorar. Deixa aí. Quer repetir o contato novamente? 98 10 50 26 87, não é isso? Na hora. Valeu, meu patrão. Se tiver interessado aí, ó, mercadoria boa, entra em contato aí com nosso amigo Cristóvão. Cuida. Bota um reprodutor desse aí no seu rebanho aí, ó. Você vai ver as mercadorias que vai sair, viu? É mercadoria de luxo. Valeu, Cristóvão. Obrigado. Vamos passar ali agora, pessoal, lá na feira de suína ali pra vocês, beleza? E aqui é a mercadoria do nosso amigo Neinha, né? Já chegou, bora, Neinha? Tá bom mesmo? E hoje o preço dessa mercadoria? 230. Ah, 230 aqui, viu, pessoal? R$230 aqui os bagulhinhos. Vamos primeiro, viu? Ah, R$230 aí, viu? Vou aumentar a feira ali embaixo, como é que tá? Quer ver de fone? Ó, pega o preço. Oi! Isso aqui? Impressão, doido? Só quer um só? Só quer um dois. Negociando ali. Esse. Só quer um dois. Boa não, Badrinho. Vamos botar preço, né? Olha lá. Aí. Ô Gerson, hoje é a partir de quanto aqui esse bagulho? Oi? A partir de 200 tem aí. A partir de 200? É. Olha aí, pessoal, a partir de 200, viu? A partir de 200. Vamos, hoje trouxe nada não? Vendi, Pedro. Graças a Deus. Essa vinda essa semana. Aqui aos 40, vendi tudo. A partir de 200 conta aqui, viu? Olha aí. Vendi água quando chover. Só quando chover o GTA. Quando chover o GTA. Tá montando aqui. Coisa boa, vai.
Esse aqui, pessoal, é a R$150 aqui, viu? A R$150 aqui os bacurinhos. R$150, nosso amigo Gerson também aqui, viu? Valeu, Gerson! Alô! Tem mercadoria boa também, ó. A gente acha o nome. Esse aqui é Pietran. Puro, agora você tem um cabelo. Pietra bom aqui, pessoal. Tá tudo, olha. Já vendeu tudo, Alec? Vendi tudo. Tudo. Tem mais em casa, viu? Tem mais. Deixa eu contratar aí que é parinha vendendo. Pode dizer. É 87, aí 9940-8418. Tudo Pietra puro, 5 matas aqui, sou no município de Tabira aqui. Tabira. É. 87 TDD, viu, pessoal? Olha as mercadorias aí, ó. Deixa ele pegar aqui pra servir aqui, ó. Coisa boa, hein? Olha. Olha. 50 TDD, viu? Olha, mercadoria boa e com preço no chat de venda, viu? Os outros estão aqui dentro, deixa eu até mostrar aqui pro pessoal ver aqui. Olha aí. Vou mostrar aqui pro pessoal ver aqui, ó. Olha aí, ó. Tá vendo? Olha. Vamos buscar lá os que. Isso aí, tem interessado aí, pessoal, não, aqui pra ficar Pietrão aí, ó. Falar com o Galego aí, beleza? Agora é mercadoria de luxo. Essa vai pra onde, patrão? Carnaíba. Olha aí. Os bagulhinhos bons, hein? Essa só tem uma fêmea no meio. Tem uma fêmea, a gente tudo macho. Olha aí, só tem uma fêmea no meio, viu, pessoal? Fica 250 ali. Agora é mercadoria boa, hein? Aí, meu filho, tá 270 um pelo outro aí. 270? É. Olha aí, pessoal, 270 reais aqui. Morre de fome, isso aqui é só fome, né? Boa. Tem um macho. 270. Não, capado. Só tem um macho capado, é fêmea aqui, ó. 270 aí, viu, pessoal? Esse aqui, mano. Capado, hein? Capado, capado. Isso aí é fome, ficava na filha, mas ele era matando o mesmo. Olha. Capadinho, esse aí é bom, viu? Tão barato que tá ali. Não tem, não? Tem macho. No carro é dois machos e duas fêmeas, hein? É, no carro é dois machos e duas. Olha aí. Dois machos e duas fêmeas, viu, pessoal? Os machos são capados aí. O Galego aí tá negociando. Ô, Galego, valeu, obrigado, viu? E esse bagulho hoje tá como, patrão? A 220. A 220, viu? Olha. 220 reais aqui, viu? Por enquanto. Tem macho, tem fêmea aqui? Dois machos. Macho e esse. Sou capaz de inteiro? Inteiro, viu, pessoal? Vai, pode e faz tudo. 45 dias de nascido. Agora são bons, viu? Olha a qualidade dos bacurinhos. Contato tem pra deixar, amigo, ou só na feira mesmo? Tem. Vamos ver. 56-28-40. Falar com? Luciano. Se tiver interessado em comprar macurinho bom aí, pessoal, só entrar em contato aí com o amigo, beleza? Luciano, valeu, obrigado, viu? Vamos seguir aí, vamos passar ali em cima. Vamos. Vale. E já foi vendido, viu? Estou negociando aqui com os amigos. O curral aqui está vazio. Beleza? Tentei passar lá nos outros curral, esses aqui estão vazios ali. Olha aí, mercadoria aqui, nosso amigo volta, pessoal. Sumindo aí, bom para abate, viu? Tudo pronto para o abate aqui, ó. Hoje na balança tá R$12 aqui, viu? R$12. R$12 aí, viu? Interessado aí, a conta tá ali em volta, 87. Beleza? Ele tem mais, viu, pessoal? Mercadoria boa. E aqui vamos ver se tem mais algum. Os qual tá vazio. Tem, ó. Mas como não tem ninguém aqui, certeza. Já foi vendido, viu, pessoal? E o pessoal deixa nos qual. Ele tá vazio. Esse qual que tem. E aqui acho que o pessoal vão pesar ali. Thank you.
com o pé aí, pô? É. Vamos levar o bicho isso aí pra você ver. Olha. Pô, mercadoria boa, viu? Dá um churrasco bom. Vamos ver aqui os pesando aqui pra vocês verem. Subiu ali, trancou. Setenta e nove quilos, aí é descontar 30%, né? Meu amigo, tem como o senhor ficar pra eles entrarem aí, né, de novo? Porque lá na... Chebra. Aí vai ter que trabalhar. Aí, meu filho, fala que aí já tá. Para, quer ser pegado, não. Ah, que nervoso. Ué, arrumou de novo, não quer ser pesado não. Mas já faltou a balança, não adianta não, pode deixar nessa aí. Isso aí, mais um vídeo pra vocês aí, beleza pessoal? Direto da beira. Na frente fica a barraca do nosso amigo Cleivão, viu? Passar aqui pessoal, vem comer o melhor pacheco de feira aqui, um caldo de cana, um refrigerante, um chá, um café. Isso aí, beleza? Pra gente da rede social aí, Pedro Florencio. Forte abraço aí, vamos da moto PSC, figura e seu. Todas as divulgações, Pedro Semida, Pedro Sérgio, Fabiana, por lá de Japão. E aproveitando aqui, tá com vocês aqui, que a gente tá com apoio aqui da Tony Cloud Pest, lá de Afogado da Engazeira. Com apoio aí da Inarrações, lá de Itapetim. Com apoio também aí da Agrotec, lá de São José do Egito. Com apoio também da Prisma Poço, lá de Campina Grande, Paraíba. E com o apoio da LGM Preteiro e do nosso amigo Marcelo. Cuida! Cuidando mais em Itabira, Pernambuco.